Com vocês, espero ter tido ótimo, porque aqui comigo também está como sempre. Hoje eu trago-vos um vídeo deste look fantástico, lindo, maravilhoso para vocês, que é uma sugestão para o Dia dos Namorados. Portanto, espero que vocês gostem. Eu fiz assim tipo um cut crease, porque está muito na moda. Usei apenas uma paleta que foi a Nude da Huda Beauty, portanto, ó, muito top. Fiz um cut crease e um delineado com sombra, usando exatamente os mesmos tons que usei para fazer aqui o nosso cut crease, não é? O nosso formato. Antes de nós passarmos ao vídeo, eu já vos quero pedir para deixar um gosto nesse vídeo, que é através dos gostos que eu evento se vocês gostam dos vídeos ou não. Portanto, não te esqueças de deixar o teu gosto aqui nesse vídeo. Subscrever o canal se ainda não estás inscrito. Seguir-me lá na minha página do Instagram, porque eu lá estou sempre mais ativa e vocês sabem das coisas mais rapidamente. E então é isso, vamos então passar ao vídeo.
Esse foi o vídeo de hoje, gente. Eu espero mesmo muito que vocês tenham gostado dessa minha sugestão de maquilhagem, que eu amei este resultado e esse delineado assim meio... Ai, vocês não sei, amei mesmo. Não se esqueçam então de subscrever a minha página do Instagram, subscrever aqui o canal, deixar o gosto, um comentário e a gente vê-se então no próximo vídeo. Mua, mil beijinhos, sejam felizes e tchau, tchau.